low here. I don't know.
Se curtiram, deixa seu like, se inscreve aí no canal, galera, que vai ter vários vídeos de jogos aqui no canal, galera. Lives e um monte de coisa, galera. Pode ser até jogo de terror, galera, qualquer coisa. Então, galera, esse aí vídeo foi vídeo de... Esse aí foi vídeo de simulador, né, galera? Então, vocês curtiram desse pose aí, deixa seu like, galera. Vai ter mais vídeos desse tipo aqui. Tô trazendo várias séries aí, de qualquer jogo, até jogo antigo também. Então, é isso aí, galera. E ajuda a divulgar, galera. Compartilha aí os vídeos que vai ajudar o YouTube a recomendar de novo o meu canal. O YouTube não está recomendando bem, mas agora, com a ajuda de vocês, vai dar certo. Então é isso aí, galera. Deixa o like no meu canal. É nóis.